Girou bem, jogou pro meio da área, bateu e o gol! Douglas! Teve calma, teve paciência, o Marreco, a bola chegou no Pintinho, girou bem, ele fez o passe pro meio, o Douglas entrou, fuzilou o goleirão Thiago! Avançou a marcação, olha o Juninho, conseguiu fazer o passe. O Zequinha tirou do goleiro e o gol! Gol! Avançou a marcação o Corinthians! O Marreco foi esperto, o Juninho se livrou do marcador. Passou pro Zequinha que se livrou do goleiro. Bateu, a bola beijou a trave e morreu no furo da rede. Nenê, o Matheus, se livrou do marcador, olha o Matheus, na velocidade, bateu cruzado, defendeu o Grifante, a bola voltou e o gol! Faltando 2:36, o Matheus se livrou do marcador, bateu forte, o Grifante soltou, o Igor que não tinha nada a ver com isso, tirou do goleiro. Correu pro abraço, o Corinthians tá novamente na frente, tá 3-2 o jogo pro Corinthians, Ricardo. Bom passe no meio pro Zequinha, finalizou, acabou sobrando pro jogador do Corinthians, um chute de longe, o gol! Gol do Corinthians! Nenê, iluminado Nenê! O Marreco tentou a finalização com o Zequinha, a bola sobrou com o Nenê. É o terceiro gol dele no jogo.